gente que faz e acontece passando por aqui. Hoje o evento Voice aqui na Casa Coco, vale a pena você conferir porque está demais. E entre as atividades, aqui hoje a Mônica Gonçalves com a Adriana Vasconcelos recebe em grande estilo para o evento Voice, né? Mônica, leia-se, trouxe. Então, não deixa de ser, Paulinho, uma homenagem. É exatamente esse tipo de mulher. Uhum. Né? Hoje em dia é tão difícil no país e no mundo ser mulher. E ser uma mulher atuante e que esteja sempre fazendo acontecer é muito difícil e raro. Uhum. Né? Não é tão normal, vamos dizer. Então, assim, tivemos essa ideia de, não deixa de ser um tipo de homenagem, a mulheres de Minas que sempre atuaram, que sempre fizeram e que sempre aconteceram. Quantas vocês selecionaram? 20 Deve mulheres. Deve ser difícil, 20 mulheres. É, né? Difícil ou não a tarefa? Difícil. É. Minas é uma terra interessante, tem muita mulher bacana, muita mulher que faz as coisas acontecerem. Agora vem cá, qual é o critério para selecionar? Você com a Adriana apanharam muito isso? Olha, realmente apanhamos. De quantas para chegar a 20? 20 mulheres, umas 40, né? Mesmo porque muita gente viaja, hoje a vida é complicada, né? Então você nunca tem as pessoas, às vezes, que você quer no momento, não estão em BH ou tem algum compromisso, entendeu? E todas elas, obviamente, são adeptas da Trousseau. Ou seja, elas dormem literalmente bem, independente dos maridos, né? Isso pra quem tem, né? Tem gente... Não, eu tenho certeza. Todas dormem maravilhosamente bem. Sonham bem. Sonham bem. Amanhecem melhor ainda. Pra trabalhar amanhã, são executivas. Exatamente, né? Porque eu falo que hoje, Paulinho, luxo hoje, principalmente para esse tipo de mulher... E o homem acompanha, é o quê? É você chegar em casa, geralmente você está cansado, você trabalhou o dia inteiro. Então, você tem que ter um bom chuveiro, uma boa toalha, um bom colchão e uma boa cama. Obrigado, Salve, obrigado aí pela parceria. Obrigada. Tarde belíssima aqui na Casa Cor. Vale a pena você conferir aqui na rua Sapucaí, com apoio aqui do nosso O Tempo e também aqui da Band. Né? Um abraço. A gente que faz e acontece passando por aqui. Estou falando com Mônica dessa iniciativa de vocês duas. Parece que a ideia foi sua, né? É, uma ideia em conjunto. Você se identificou com as mulheres que trabalham com você? Você ultimamente só fala em trabalho? Sim, são amigas, empresárias, que trabalham muito como nós. E falamos assim, Mônica, vamos reunir no pôr do sol, no final de tarde, essas amigas queridas aqui na Casa Cor. São mulheres assim, empresárias, mulheres de sucesso, que trabalham muito, que de uma maneira ou de outra estão ajudando Minas a crescer. As mulheres hoje que estão aqui representam Minas Gerais, em cada uma num setor importante, e são mulheres que... trabalhadoras, mulheres que vieram, aproveitamos, vieram conhecer a Casa Cor numa tarde de drink super agradável, super gostoso. Essa foi a nossa intenção. Bem, aí a Trousseau com... A ex-abajur da arte tem outro nome. A de arte, sim. Né? Obrigada. Bom happy hour. Obrigada. Okay. Obrigadão. Bom, eu acho que em Belo Horizonte ou em qualquer lugar, você empreender, é preciso que tenha algo que te mova, né? Algum ideal, alguma paixão. Alguma coisa em que você acredita e que você tem um desejo de fazer. Né? O empreendedorismo ele tem um pouco de inovação, né? Tem de transformação da realidade. Então, na verdade, eu acho que é uma experiência interessante de estar encontrando com pessoas aqui que têm várias experiências, né? Para a gente trocar e aprender com elas. Então, muito legal. Parabéns pela iniciativa. Olha, a gente fica lisonjeada de estar aqui, assim, agradecendo a Mônica e a Adriana pela escolha, mas acho que tem uma infinidade de mulheres lutadoras, batalhadoras, e a gente está só representando. Então eu fico muito feliz de poder falar em nome de todas. Ah,
Ah, eu estou muito honrada de ter sido convidada e homenageada aqui no meio de tantas mulheres poderosas, importantes, que fazem a diferença aqui em Minas. Fiquei muito feliz.